Fala galera, tranquilo? Bom, vou mostrar para vocês aqui uma das coisas que eu chamo de o que é melhor para ser feito no Scratch, no StartLab, não importa, e da questão da movimentação. Então essa é a melhor maneira que eu utilizo para fazer movimentação dos personagens, na qual eu não tenho trabalho em relação a, como é que fala? A ele atravessar o chão, a passar barreiras, enfim, bugar o jogo. Então, usando o método de máscara ou colisões, eu não tenho esse problema. Agora, se eu trabalhar com cores, geralmente eu tenho problemas do personagem não ficar reconhecendo a altura, ter que ficar atualizando o valor de X, de Y e tal e tal. Então aqui não precisa disso. E só uma observação, eu terei que fazer o vídeo em duas partes, porque os detalhes em relação aos personagens e o cenário, ele é muito importante. Então vai ser um vídeo para explicar isso e outro vídeo para explicar exatamente sobre os códigos. Os códigos não estão complicados, eles estão bem simples, né? Eu simplifiquei o máximo possível, criando laços e outras coisas, mas é necessário que eu faça essas duas partes, porque você precisa fazer essas adaptações no seu projeto para que funcione tudo direitinho e você não tenha maiores problemas depois. Então vamos lá. O primeiro ponto aqui é aquilo que é o ator principal, o sprite principal, a gente vai manter todos. Suas características, tudo, a gente vai manter. Aquilo que a gente fizer uma cópia, uma duplicação, a gente vai chamar de máscara. Isso que nem eu falei, se fosse outros ambientes de desenvolvimento, nós chamaríamos de box collider, enfim, circular collider, não importa. Seria objetos de colisão. No caso aqui, nós vamos chamar de máscara. Então, tudo que for máscara, eu preciso só daquilo na qual ele vai receber o atrito, a colisão, a informação do pulo, de colidir, de abrir, enfim, não importa. Então vamos lá. Aqui, nesse caso aqui, ó, depois de construído, eu fiz um personagem aqui rapidinho e dupliquei esse personagem aqui, ó. Dupliquei ele e ele virou aqui, ó. Eu não apaguei aqui para vocês verem. Então, esse fundo verde que eu coloquei aqui, pode ser qualquer cor, tá, gente? Aqui eu só coloquei verde só para poder destacar mesmo. Ah, que vai ser a minha máscara. Então, esse objeto aqui vai ser minha máscara. Então, conforme eu ficar mexendo nele aqui, eu vou bugar meu jogo ali, ó. Porque é a máscara que está reconhecendo a colisão com o chão. Vocês podem observar ali, ó, é a máscara. Então, o personagem em si aqui, ele já não influencia. Então, esse objeto aqui, ó, que está recebendo a colisão. Então, vamos lá. Então, ele vai reconhecer esse e esse, ele vai ficar bugando o jogo ali. E qual que é o principal ponto aqui? Quando eu dupliquei, se eu tivesse, no seu caso, se você tiver vários personagens, você pode apagar todos e deixar apenas um. Porque eu só preciso de um objeto de referência. Porque eu mantive e dupliquei? Porque eu preciso do mesmo tamanho, eu preciso ter a mesma referência aqui, ó, na qual eu vou cobrir a questão da colisão. É como se eu estivesse desenhando sobre o corpo do personagem aqui, ó, o que ele vai colidir ou não. Tudo bem? No caso, eu cobri aqui. Agora, um detalhe. Se você tiver um personagem agachado, ele numa estatura menor, num frame menor, você tem que manter ele. Aí você não apaga, porque se ele estiver menor, a colisão tem que estar nele, porque no código futuro a gente vai chamar esse personagem e a colisão vai estar lá em cima e o personagem vai estar aqui embaixo, né? Então não é para acontecer isso. Então, se você tiver vários personagens com tamanhos diferentes, você mantém eles. Agora, se todos tiverem a mesma altura, você pode apagar todos e deixar apenas um com uma colisão. Por que, que a parte laranja aqui não tá? Porque é um acessório, né? No caso aqui eu simulei uma bolsa, mas enfim, se vocês quiserem colisão na bolsa, enfim, no acessório e no personagem de vocês, pode colocar tranquilamente. No meu caso aqui não precisa, né, gente? Então vamos lá. O próximo passo é o cenário acontecer, né? Tudo aquilo que ele for chão, tudo aquilo que for colisão, tudo aquilo que ele for é, pisar, encostar, abrir, enfim. Isso daí nós temos que manter. Então você vai desenhar todos os seus cenários aqui, ó. Esse daqui é o cenário principal e faremos também uma cópia desse daqui. Iremos duplicar. E a cópia, a duplicação dele aqui, ó. A gente duplicou. O que que aconteceu? Eu simplesmente removi a cor rosa lá, né? O background, o fundo dele aqui, eu removi. Já o chão, da onde ele vai pisar, eu mantive. Se o seu jogo tiver plataformas, você mantém as plataformas. Se tiver, enfim, tudo aquilo que ele for pisar, por exemplo, você tem que manter. Tudo bem para você? Então, é isso, são esses detalhes. Faça essas adaptações no seu projeto e depois eu vou falar sobre os códigos, porque ele vai reconhecer exatamente máscara com a máscara. Tudo bem? Então, bora lá.